dois anos atrás, foi bem... Nós viemos para esse estado, foi em 1980, quer dizer, eu era criança ainda. Vim mais os meus pais. E no longo do tempo, nós fomos... Eu escolhi mecânico como a minha profissão e fui se especializando nisso aí. Em 82, eu entrei para aprender na parte mecânica. Fomos trabalhando em 98, 97... Eu decidi vir para Guarantã do Norte, porque eu vi um campo amplo de serviço. Eu, Maria Joana, nossas crianças ainda pequenas, viemos para cá e montemos a Joadísio. Né? No começo era mecânica Lima, hoje, poucos anos, dois, três anos depois, a gente já passou para a Joadísio e estamos aí hoje. A gente tem a parte pesada, né? a parte de caminhão pesado, a parte de caminhão pesado, leve, extra pesado. A parte diesel, hoje, aqui, por incrível que pareça, a gente consegue atender em todo o segmento. A parte eletrônica, meus meninos estão aptos, a gente temos profissionais aqui aptos na parte eletrônica. Parte de torno, parte de prensa, a gente consegue atender. Agora, no novo segmento da Joadiesel, a parte de guincho, de auto-socorro também. Né? Dou muito graças a Deus ao município ter acreditado na gente também, que queira sim, queira não. É o pessoal que acredita e dá essa possibilidade para a gente fazer isso. E vai ser uma satisfação grande. Com certeza a gente vai fazer o possível e o impossível para a gente prestigiar, ir lá, assistir algum jogo que vai ser realizado lá. Com certeza a gente vai estar lá. E é uma satisfação grande mostrar o nosso estado de Mato Grosso para todo mundo, como que é lindo aqui, como que é, a natureza está sendo preservada. Isso aí pra gente é muito bom, pra mim é. Pra 2013 a gente tá entrando com parceria com o Guincho, com a Santa Maria, uhum. A Joadísio e Santa Maria, e vamos abranger na área de peças, e esse é o nosso projeto, nossa visão para 2014. O que eu tenho a agradecer pro pessoal de Guarantã, pra eles... Por tudo, amigos, clientes, amigos mais próximos, pelo ter confiado na gente todo o trabalho, de ter acreditado na Joadísio, né? E hoje o que nós temos aqui, eu nem falo que é nosso, mas é para a sociedade de Guarantã do Norte. Isso aqui o que a gente faz é com todo o prazer, com todo o amor, com todo o carinho e a qualidade de serviço e a honestidade, a transparência, para que a Joadísio cresça com dignidade, sem nenhum rastro de falar cresceu, mas cresceu fazendo escada em cima dos outros, não. A gente cresceu com dignidade, como a sociedade é prova disso. Só tenho que agradecer aos nossos clientes e amigos que deram essa credibilidade para nós.